Ô, João, coitado. Vai contando cabeça. Ah, Programa Cor da Roça, estou aqui com o Padre Eduardo, de Bom Jesus da Penha, dando a benção aos carreiros. Padre Eduardo, a família dele é geração de carreiro, né, Padre Eduardo?
Tá aí dando a benção, né, Padre Eduardo? Deus abençoe vocês, abençoe a igreja. O presente do senhor aí, ó. O presente. Olha o tamanho dessa fogueira, Web TV alternativa, mais de 20 metros. Eu vou filmar essa fogueira, Web TV alternativa na Fazenda Nova. E os carreiros descarregando a lenha para acender a fogueira amanhã, sabadão. Pode, Marcelo. Isso aqui.